Seja bem-vindo a mais um vídeo Bloco Social. Um famoso pastor de famosa igreja chocou fãs e fiéis ao revelar que ora pela morte do humorista e ator Paulo Gustavo. É novo aqui? Então curte, comenta, compartilha, não esquece, se inscreve no canal Bloco Social Notícias começando. Oi, gente. Acreditem ou não, estamos em 2021 e um pastor evangélico chocou muita gente com um comentário um tanto quanto diferente nas redes sociais. O pastor José Olímpio, da Assembleia de Deus de Alagoas, causou revolta com seus seguidores, fiéis e o público em geral após publicar em seu Instagram que torce pela morte do ator Paulo Gustavo, que está internado com Covid-19. Ele diz: "Esse é o ator Paulo Gustavo, que alguns estão pedindo oração e reza. E você, vai orar ou rezar? Eu oro para que o dono dele o leve para junto de si, pois sou religioso." Bom, muita gente na igreja não gostou. Apesar do perfil ser privado, o site Fuxico Gospel conseguiu um print e muita gente repercutiu e se revoltou na web. "Que Deus salve a vida do Paulo Gustavo", escreveu uma fiel. "Meu Deus, pastor, se você reconhece a Bíblia, não estaria falando isso", disse outro. "O amor de Deus é incondicional. Eu oro pela saúde do ator Paulo Gustavo para que seja restaurada." E aí, você concorda com o pastor? Torce também para a morte do Paulo Gustavo? Ou, independente de religião, todo mundo é filho de Deus? O que você acha? Curte, comenta, compartilha, deixa sua mensagem. Não esquece, se inscreve no canal Bloco Social Notícias.